Apoio Tapeçaria dos Amigos, 993-67-6045, Rua Anderson de Menezes, número 104A, Petrópolis. Vamos gravar aí, tirar a blusa dele. Vai demorar, galera. Se tu não me der minha batida. Beleza, garoto? Aí, garoto. Beleza, garoto. É cabelo de capivara. Beleza. É. Só se o Bruno está na trave, estilo rato. Beleza, garoto. Beleza. Não tem nada, não. Pego para esse e ganha Tora Tartaruga. Beleza, galera! Respeito! Torou a tartaruga aí. Respeito! Beleza, garoto! Beleza, garoto!